botas horrorosas pra ela. Era ortopédica, aquilo é caro, ela precisava. Olha você defendendo a Shirley de novo. Eu não sou nada pra você. Eu não tenho culpa que eu não nasci aleijada. Chega! É, né? Não, mas aqui antes de ir, eu precisava fazer uma coisa. Então, sim, se for pra vir com o Vlad... Ai! Que é isso? Agora você vai me escutar. Não vale nada, você não é nada, você é um lixo. Você é pior do que a sua irmã! Chega! Ai, ai, ai! Ai! Bora, sai daqui. Vai, vai, vai. Eu desliguei a câmera. Sai pelos fundos. Sai, vai embora. Anda. Falsa, mentirosa! Você tá maluca? Você tá maluca? Você não subiu na vida, você despencou. Porque subir na vida, prejudicar a própria irmã, não é mérito nenhum, sua cachorra. Ai! Você, eu odeio você! Você queria uma resposta? Sai! Sai, eu odeio solta, você! Solta! É você que acabou com a minha vida! Você acabou com a minha vida! Solta! Isso! Para você com isso! Você quer uma resposta? Capela, sai daí! Sai daí! Sai! Eu devia ter te matado! Não. Não ter te deixado aleijada! Cala a boca! Sai! Sai! Mas, vou contar tudo que eu sei, tá? Por ela e por mim também! Olha só! Eu não vou presa por sua causa! Você foi muito bem paga, sua ingrata! Podre! Igual a sua irmã deformada! Você não fala assim!